Já estão abertas as inscrições para o curso gratuito Bebê Saúde, promovido pelo Plano São João de Deus. E é sobre isso que eu converso com a Viviane Santiago, ela que é enfermeira. Viviane, conta pra gente qual que é o objetivo desse curso. Então, Bebê Saúde é oferecido a gestantes, abordando o tema da gestação, parto, puerpério, o aleitamento materno, os cuidados com o recém-nascido, oferecendo tranquilidade ao casal, né, proporcionando um momento de tranquilidade nesse momento tão feliz que é a chegada de um bebê. São 5 encontros, Viviane. O que vai ser realizado nesses 5 encontros? Então, são palestras ministradas por diversos profissionais, ginecologistas, obstetras, enfermeiro, psicólogo, assistente social. As palestras acontecerão no auditório do Hospital São João de Deus, com início em abril. Serão 5 encontros semanais, toda terça-feira do mês de abril. Obrigada, Viviane, pelas informações. E você pode se inscrever gratuitamente pelo telefone 3229-3628 ou vir pessoalmente na Avenida Antônio Olímpio de Moraes, 576, no centro. Nayara Lopes, para a TV Candidez.